A Polícia Militar reforçou o efetivo policial nas escolas de Paranavaí e região nesta semana. Além dos policiais que já estão em atividade na cidade, foram empregados os alunos do curso de formação de praça que estiveram visitando as escolas nesta sexta-feira, orientando os alunos e os professores quanto aos cuidados e prevenções. De acordo com o comandante do 8º Batalhão de Paranavaí, Edivaldo Isidoro, além das escolas estaduais, as rondas também estão acontecendo nos colégios municipais e colégios particulares do município. Nessa onda de ameaças a nível de Brasil, o estado do Paraná, né, se colocou nessa questão preventiva e o nosso governador, né, através dessa semana, determinou que toda a Polícia Militar fizesse essa missão de acompanhar e monitorar as nossas escolas. E realmente, né, nós não temos aqui indícios de problemas, mas assim, existem logicamente informações, né, muitas vezes desencontradas, fake news, né, que causam comoção, que causam clamor, né, principalmente nos pais dos alunos. Tem pais que realmente acabam não enviando os seus filhos para as escolas. Mas eu digo que, para tranquilizar realmente, que nós não temos tido ameaças, nós não temos tido ocorrências nesse sentido. Logicamente, o telefone 90, as pessoas ligam, perguntam, saem em redes sociais, perguntam, e realmente a gente tranquiliza, né, dizendo tranquilizamos novamente a população aqui de Paranavaí e de região, para que mandem e enviem os seus alunos, para que não percam suas aulas, e que a rotina ela tem que continuar, muitas vezes, né? Só o fato de você não enviar seu filho não vai resolver o problema, né? Então, nós orientamos novamente que envie os seus alunos, que a Polícia Militar está aí, está passando em todos os nossos colégios, como já falei, estaduais, municipais, particulares, à noite, nas faculdades. Enfim, a Polícia Militar, concluindo, né, está realmente fazendo essa missão constitucional, preventivo, a fim de realmente elucidar qualquer situação. Em qualquer situação, rapidamente ligue no telefone 90, teremos uma viatura mais próxima, as viaturas estão por setores hoje, inclusive utilizando inclusive até a escola de soldados hoje, preventivamente, para auxiliar realmente nesse reforço. E com certeza acredito que esse trabalho preventivo, com o trabalho de informações com a população, a gente possa aí dirimir essas questões. Segundo a diretora do Colégio Hermeto Botelho em Paranavaí, Claudimeire Vicente, que foi visitado pelos policiais, a presença dos PMs leva uma segurança, não só para os profissionais que trabalham no colégio, mas também para os pais, que podem se sentir mais seguros ao encaminhar os seus filhos à escola. Bom, realmente é um tempo diferente e bem difícil que nós estamos enfrentando, né, nesse momento. E quando a gente vê o policial, né, os policiais aqui, dando toda essa assistência para nós, isso nos dá realmente uma segurança, não só para nós que estamos aqui trabalhando, mas para os pais, né, que têm seus filhos pequenos aqui, que deixam na escola, né, confiando na escola, confiando em nós, os seus tesouros. Então, assim, nesse momento, assim, quando a gente vê que eles estão conosco, isso nos dá maior segurança.